Fala galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal e hoje eu vou falar de um tema muito especial, eu vou falar sobre dividendos. Hoje mesmo o meu amigo Mário Caldeiras me perguntou se eu investia em empresas relacionadas a dividendos. Eu disse que não e hoje nesse vídeo eu vou te explicar o motivo pelo qual eu não acho interessante investir pensando no recebimento de dividendos. Primeiramente, quando um investidor faz a aquisição de ações de uma empresa, ele se torna sócio dessa empresa. Portanto, ele tem direito a receber parte do lucro dessa empresa, que é distribuído em forma de dividendos, consequentemente pelo número de ações que o investidor possui. Dessa forma, normalmente as empresas anunciam quando será a data do pagamento dos dividendos, assim como o valor do dividendo e também a data em que a ação ficará ex-dividendo. Para quem não sabe, ex-dividendo seria mais ou menos como uma data de corte. Vamos exemplificar. Se uma ação fica ex-dividendo no dia 20, quer dizer que o investidor que possuir ações em carteira até o fechamento do pregão do dia 19, um dia antes da data ex, fará jus aos dividendos. Não importa se ele comprou há meses atrás ou no dia 19, o que importa é que ele tem que ter ação em carteira no fechamento do pregão de um dia anterior à data ex-dividendo. Já quem comprar essa ação no dia 20, que seria a data ex-dividendo, não fará jus aos dividendos atuais, fará jus aos próximos dividendos. Porém, essa data ex-dividendo é muito importante. Por quê? A empresa, quando ela faz o pagamento de dividendos, ela retira esse valor do caixa dela. Consequentemente, o valor de mercado da empresa fica menor. Ou seja, na data ex-dividendo, o valor que será pago ao investidor em forma de dividendos é subtraído do valor da ação na data ex. Por exemplo, se a ação fechou o pregão no dia 19 valendo R$ 10,00, e a empresa pagará 50 centavos de dividendos por ação, quer dizer que ela iniciará o pregão no dia 20, que é o ex-dividendo, não valendo 10, mas sim 9,50, que é o valor dos dividendos descontado do valor da ação. Percebeu? Você não tem ganho financeiro real com os dividendos. Por quê? Pois o valor que será acreditado posteriormente de dividendos para você está sendo debitado na data ex-dividendo. Ou seja, o seu ganho financeiro é zero, é nulo. Você não tem ganho financeiro com os dividendos. Mas como que as pessoas ficam ricas com dividendos? O segredo não é se a empresa paga dividendos ou deixa de pagar. O segredo é que quem pratica o investimento em ações pagadoras de dividendos reinveste o valor dos dividendos comprando mais ações, ou seja, acumula quanto mais ações da companhia. Como o preço das ações tendem a se valorizar com o tempo, quanto mais ações da companhia tiver, maior será o ganho financeiro. Então, não importa se a ação paga dividendo ou não, para você ficar rico, siga um investimento em ações, em quantidade de ações, periodicamente, em empresas boas. Dessa forma, ela se valorizará e você terá mais ações, consequentemente, seu patrimônio ficará maior. Te expliquei? Foi claro? Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, dê um like, compartilhe esse vídeo. Estamos juntos e forte abraço!